Receita Mais Saúde, novo aplicativo lançado pela Receita Federal destinado a médicos e profissionais da saúde. Para que é? Para que serve? Olá, eu sou Juliana Gualberto, sou contadora, empresária contábil, especialista em contabilidade para médicos e profissionais da saúde. Faço parte do time do Contabilidade Facilitada. Antes de iniciar o vídeo, deixe aqui o seu like, se inscreva no canal para que a gente possa produzir mais conteúdos como este. Se você quer saber um pouco mais sobre o Receita Mais Saúde, fique comigo após a vinheta. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do Contabilidade Facilitada. É uma grande satisfação tê-los aqui conosco e antes do nosso vídeo começar, eu tenho um recado bastante rápido para passar para você. No dia 3 de junho, nós do Contabilidade Facilitada faremos 5 anos de existência. Nesses 5 anos de existência, transformamos a vida de mais de 70 mil pessoas. 70 mil alunos e milhares de aprovados no exame de suficiência, centenas de aprovados no EQT, exame de qualificação técnica. Ensinamos a prática contábil, imposto de renda, MEI, Simples Nacional, abertura de empresas e muito mais para dezenas de milhares de pessoas e mais recentemente com a nossa pós-graduação. E no próprio dia 3 de junho, 9 horas da manhã, para comemorar o presente, ele é seu. Isso porque o Contabilidade Facilitada vai fazer a maior oferta da sua história. Então, se você quer se matricular na Escola Contábil ou se você quer fazer parte de uma das nossas duas pós-graduações em Contabilidade, Gestão e Tributação ou em Reforma Tributária, o dia 3 de junho é a data ideal para você. Tudo o que você precisa fazer para ter mais informações sobre o nosso super aniversário, que terá uma oferta imperdível, desconto, bônus, sorteio, é clicar no link que está aparecendo aqui na descrição, a gente vai deixar aqui na descrição desse vídeo, entrar lá no grupo do WhatsApp, colocar seus dados, entrar no grupo do WhatsApp, porque lá nós enviaremos todas as informações em primeira mão. Você não precisa se preocupar porque a gente não vai enviar em spam, não vai ficar enviando mensagens demais, apenas as informações necessárias para que você possa se tornar aluno da Escola Contábil ou de uma das nossas duas pós-graduações. Será um grande prazer tê-los conosco e a gente agradece desde já toda a confiança que é dispensada no nosso trabalho. A gente não mede esforços para fazer produtos de qualidade, para trazer ensino ao mais alto nível para você. E esses 5 anos só são possíveis graças à sua confiança. Muito obrigado e eu vejo vocês no aniversário do Contabilidade Facilitada. Receita Mais Saúde. Esta ferramenta foi lançada pela Receita Federal e já está disponível a partir do dia 15 de abril. Então, ela não vai ser lançada, ela já foi lançada e já pode ser usada em fase de teste. O uso ainda não é obrigatório. Mas para que serve este Receita Saúde? Quem está obrigada a usar este aplicativo? Quem está obrigada a usar o Receita Saúde? Vamos conhecer um pouquinho desta novidade? A Receita Saúde. Como eu falei, a Receita Federal lançou agora em abril, no dia 15, já está disponível para uso o recibo online, conhecido como Receita Saúde. Este recibo online está destinado a médicos e alguns profissionais da saúde. A vantagem deste recibo para a Receita Federal é a redução de retenção indevida de malha fina. Tem a redução de litígios, dados confiáveis para o cruzamento eletrônico de informações. Quem usa o Receita Saúde, quem começa a usar e a sua obrigatoriedade, ela está prevista para 2025, mas já está disponível, então o profissional da saúde já quiser fazer o uso dessa ferramenta, ele já consegue. A autenticidade do recibo. Hoje, o recibo, na prática, ele é um recibo de papel. Ele pode ser alterado. E a Receita trouxe com esta ferramenta, com este aplicativo, a possibilidade de rastrear de forma... A Receita Federal trouxe com essa funcionalidade a possibilidade de rastrear em tempo real, a emissão de recibos para pacientes. Quem são os profissionais que estarão obrigados a usar este recibo? Serão médicos e profissionais de saúde. Qual que é a vantagem para a sociedade? A redução de fraudes.
Trouxe aqui para vocês uma contextualização do que vai ser, qual que vai ser o foco desse Receita Saúde. Busca de conformidade das informações, reduzir a incidência de malhas geradas por pendência, a exclusividade da ferramenta para profissionais regularmente inscritos em seus conselhos profissionais, o que evita o exercício ilegal da profissão. A alimentação automática da declaração pré-preenchida e do carnê-leão. Então, quem usa o Recibo Mais Saúde não precisa mais fazer o lançamento manual no carnê-leão web. E essa funcionalidade, ela traz também essas informações dentro da declaração pré-preenchida do contribuinte. Os recibos emitidos indevidamente podem ser cancelados até 10 dias pelo profissional, pelo seu procurador. Procurador, sim, o profissional da saúde, ele pode designar um procurador, designar um representante através de uma procuração. Então, esse Receita Mais Saúde terá 3 perfis de acesso. Ele tem o acesso do paciente, do profissional e do seu representante através de procuração. O aplicativo vai facilitar a emissão de recibo para profissionais. Esse aplicativo vai impactar a forma como os profissionais da saúde hoje comprovam as suas receitas de pacientes particulares. Então, nós sabemos que, em regra geral, o profissional da saúde, o médico, o profissional da saúde que trabalha na sua pessoa física e recebe de pacientes particulares, eles têm a obrigação de emitir o recibo referente a esta prestação de serviço. Hoje, isso é feito de forma manual e muitas das vezes não é feita de forma correta. Toda vez que há receita, existe o ADC. Quais são os profissionais afetados com essa nova modalidade da Receita Federal? São os médicos, os terapeutas ocupacionais, os odontólogos, os psicólogos, os fonoaudiólogos poderão acessar o aplicativo oficial para teste, sendo que a obrigatoriedade se dará no ano de 2025. Como eu falei, ele já está disponível. Esse é o Receita Saúde que eu apresento a vocês. Reforçando, é a pessoa física, é o profissional da saúde, pessoa física que está obrigado a usar esse recibo, e não a pessoa jurídica. A pessoa jurídica continua fazendo o uso, a emissão de nota fiscal e enviando a obrigação DEMET. Ok? Como eu falei, a obrigatoriedade ainda será a partir de 2025, mas o aplicativo ele já está disponível, pode fazer o uso para teste ou já pode fazer o uso efetivo. Aqueles interessados já podem baixar o aplicativo que está disponível. Antes tem que ser feito o cadastro do profissional no carnê-leão web. Então, o cadastro profissional ele deve ser feito, porque este aplicativo no perfil profissional ele é exclusivo para profissionais de saúde com o seu registro ativo nos conselhos regulamentadores. O passo a passo para baixar o Recibo Mais Saúde, disponível somente hoje, enquanto eu gravo esse vídeo, está disponível somente para celular ou tablet. E baixar o aplicativo Receita Saúde dentro do aplicativo do Imposto de Renda, lá ter o aplicativo Receita Saúde. O passo a passo, entrar no gov.br, digitar o CPF e senha do profissional da saúde, clicar em Receita Saúde, clicar no perfil do profissional, caso seja o profissional emitindo o recibo, a ocupação e o registro do profissional somente, frisando, somente profissionais da saúde. Se não é profissional de saúde, ele não consegue ter acesso ao perfil profissional. Aqui eu apresento para vocês o perfil profissional. E o próprio aplicativo ele informa que esta opção se aplica apenas se você for profissional da saúde. Toque no ícone para alterar caso você seja um paciente ou se você tenha um perfil ali de representante. A emissão de recibos podem ser feita apenas no perfil profissional. Veja, somente o profissional da saúde habilitado, ativo, poderá emitir esses recibos. Ou o seu procurador. E não foi possível encontrar registros profissionais, aqui é um ponto de atenção. Como eu falei, a Receita Federal, ela trouxe todo esse cruzamento de informações. Se esse profissional da saúde não está ativo no seu conselho,
ele não consegue emitir, ele não vai conseguir emitir os recibos pelo Receita Mais Saúde. Então, essa é uma forma também de fazer todo esse rastreamento aqui de conformidade das informações. E o Receita Saúde, acesse aqui caso você possua a procuração, como eu falei no slide anterior. E aqui a novidade, a vantagem para o paciente. Ele terá acesso de forma online a todos os recibos emitidos em seu CPF. Essa é uma das vantagens. Vantagem por quê? Porque esse paciente consegue monitorar se os recibos emitidos estão com os valores corretos, ele consegue levar essas informações dentro da sua declaração pré-preenchida, ele não precisa mais fazer manual, evitando assim erro de digitação e erro de malha. Nós sabemos que teve 50% em 2023 de contribuintes em malha devido às despesas médicas. Erro de digitação, valores, ou muitas vezes o profissional ele não envia sua declaração informando ali que recebeu do paciente. Emitindo um recibo digital, vamos ver na prática como é que funciona emitir um recibo digital. É o CPF do pagador responsável pelo pagamento, o CPF do beneficiário, que é o paciente, o valor, data de pagamento, descrição ali no histórico, vai constar todas as informações pertinentes, emitir. Hoje temos o recibo de papel, a nova realidade será o recibo digital com a numeração. Mudou alguma coisa do que é hoje? Não, continua as mesmas regras para se emitir um recibo. O que vai mudar é que vai ser de forma digital. Se você informou errado, você tem prazo para cancelar. E algumas outras particularidades. O recibo digital está aqui, apresento para vocês. Eles têm a numeração. O recibo ele vem com a numeração. As informações que o profissional digitou, a data do pagamento e a data da emissão. Aqui é um ponto de atenção. É uma forma de rastreamento da Receita Federal. Você vai colocar a data. Esse recibo vai gerar um número automático, tem valor, tem a parte do pagador, tem a parte do beneficiário, do profissional. Ali no profissional tem o código profissional dele, tem o seu registro profissional, tem a descrição do tratamento e a emissão. A emissão e a data do pagamento, coincidentemente, serão as mesmas datas? Sim, se for com pagamento à vista. Aquelas situações que o paciente paga de forma parcelada. Hoje a Receita ainda não se pronunciou sobre como será feita o recibo para aqueles pacientes que pagam de forma parcelada. Então, qual é a orientação hoje que nós damos aos profissionais da saúde que temos que oferecer ao profissional de saúde? A orientação que terá que ser feito um recibo para cada parcela. Lembre-se, carnê leão é regime de caixa, então nós só podemos emitir recibo daquilo aquilo que efetivamente foi pago ou aquilo que efetivamente foi recebido. Então, muita atenção para essa parte. Então, hoje a orientação é que se faça um recibo para cada parcela. E detalhe, como eu falei no início do vídeo, pode cancelar o recibo em prazo de 10 dias. Então, se fez alguma emissão errada, você cancela. Muita atenção também na emissão, porque se você perde prazo, hoje ainda nós não sabemos como é que será feito em caso de perca de prazo ali dos 10 dias. Receita também Federal não passou nada, mais nenhum tipo de informação sobre isso. A emissão tem que coincidir com a data de pagamento, se esse pagamento for um pagamento à vista. Já falei que em caso de erros de digitação, é possível cancelar. Quem ainda estiver utilizando o modelo manual de Carnê Leão Web consegue fazer algumas alterações. Nós sabemos que hoje, na prática, nós conseguimos editar algumas informações. No recibo digital, isso não é possível. Então, muita atenção na hora da emissão desse recibo. A vantagem para o profissional da saúde é aquele que hoje já faz a emissão do recibo. De forma certa, correta, todos os seus recebimentos existem no recibo, vai ser maravilhoso, porque com a emissão, com a validação do recibo digital, essa informação será online, ele não precisa duplicar a informação dentro do Carnê Leão Web. Uma vez emitido esse recibo, ele é transferido, importado automaticamente para o Carnê Leão Web. Então, ele não precisa fazer duas vezes, evitando ali um retrabalho operacional. Então, é uma vantagem. Para aquele profissional da saúde que não faz da forma correta hoje, com certeza isso aí vai ser um quebra-mola. Vantagem do profissional da saúde, como eu falei, ele consegue
O recibo online, ele importa automaticamente as informações para o Carnê-Leão. Vantagem para o paciente, como eu falei, as informações ali de forma em tempo real, de forma online, isso aí ele consegue muito mais conformidade das informações e evitar aí, né, o grande número de malha fina por conta das despesas médicas, muitas vezes lançadas de forma incorreta pelo profissional ou até mesmo pelo paciente. Essa é uma vantagem. E como eu falei, a questão da consulta ali do recibo, de todos os recibos ali de forma online na sua mão, então, para o controle ali do paciente, isso aí vai ser uma maravilha. Aquele paciente, aquele profissional da saúde, que hoje ele é obrigado em seu município a emitir nota fiscal, a Receita Federal ainda não se pronunciou. Então, se ele tem uma obrigatoriedade no município dele de emitir nota fiscal, a pessoa física emitir nota fiscal, ele continua fazendo dessa mesma forma. Porque a Receita Federal não se pronunciou como será feito a partir de agora, mas com certeza terá aí novas atualizações. E o ponto aqui chave que nós deixamos uma mensagem é que a sonegação está com os dias contados. Então, aquele profissional da saúde que hoje omite receitas, talvez esse recibo não vai ser tão interessante para ele. Então, você, contador, que está assistindo esse vídeo, já é uma forma aí de orientar o seu cliente, o seu futuro cliente, a fazer de forma correta. Pessoal, sobre o Receita Saúde, sobre o recibo online de prestação de serviço para profissionais da saúde que atuam na pessoa física, o que temos hoje são essas informações. Nós vamos acompanhar todas as atualizações da Receita Federal sobre essa nova modalidade que, lembre-se, já está disponível para uso. A obrigatoriedade se dará a partir do ano de 2025, mas nós já temos algumas possibilidades de emissão. Faltando ali um detalhe ou outro, então, acontecendo ali uma nova atualização, nós vamos trazer aqui um vídeo atualizado sobre isso. Se você gostou desse conteúdo, curta esse vídeo, compartilhe com um amigo que precisa, siga a nossa página que com certeza nós vamos trazer mais vídeos interessantes como esse. E é isso, nós nos vemos num próximo vídeo.